trabalhar, trabalhar e trabalhar. Uns roubam, são agredidos e perdem a life. Outros trabalham, são honestos e ganham a life. Uns roubam, são agredidos e perdem a life. Outros trabalham, são honestos e ganham a life. E yeah, agora a família da Big Life Club, Cuti Cuti Family. É só para vocês terem noção que estamos aqui em águas, vodkas e mangas. What up, JB? Eu já estou vendo dois rapês, Cuti Family. JL, what it do? Sejam bem-vindos a Big Life, manos. Aí, porque são é o club. Big Life Club. Tá fechado aqui. Deixá-los se apresentar. Olá, muito boa noite. Boa noite, boa noite, yo. Daqui JP do RAP, da Cuscuti Family. Eu aqui no meu people, daqui é o JL da Cuscuti Family. KKF, recognize. Recognize, deixe. Ok, ok, sejam todos bem-vindos à Rádio Big Life Club, irmão. Muito obrigado pela. Muito obrigado aí. Então, quem que a Cuscuti é o KKF? Tem este ano para oferecer, o que é que temos no mercado, quais são as ideias, diga um bocadinho sobre o vosso grupo. No mercado temos duas mixtapes, uma minha, que saiu em primeiro lugar, um par de Harris. Tua. Minha de JP do RAP. Exatamente, da Cuscuti Family, they gotta know. Outra de J. Lee, Ideia Perfeita. Neste momento, esta quarta-feira, vamos lançar a EP Recognize, vocês têm que estar mesmo atentos. E pá, se não fizerem download, é só mesmo vocês. Trabalhar, trabalhar e trabalhar. E é só isso. Vocês fazem isso há quanto tempo? 4 anos. 4 anos. 4 anos, quantas mixtapes lançadas como grupo? Como grupo, uma. Temos uma, né? Uma, que era um projeto assim inicial de experiência, que era os meus e não os teus. Foi o projeto de entrada. A qualidade não era uma muito boa, mas era o meu início também. Pronto, depois disso vem a minha mixtape solo, mas com as participações do grupo. Veio a mixtape dele também com as participações do grupo, ou seja, é um projeto aquela solo. Aquela mixtape a solo, mas também ao mesmo tempo do grupo. Exatamente. Na verdade, era para promover o grupo, tipo, não era uma cena dele. Eu disse, não tínhamos tanto como vocês têm hoje em dia, isso é uma realidade. Hoje nós temos acesso a tudo e mais alguma coisa, já não precisamos de alguém para nos ensinar, podemos aprender sozinhos. Mas já, tipo, não fosse nada muito mais além. Nada muito mais além. Ok, ok. Já agora, próximo, vocês são do projeto Nova Vida representam a banda ou como é que é? A Zona Sul, só sai. A Zona Sul também tem muitos, tem muitos bacanas. Deixa eu mandar já um love para todos os manos da Zona Sul. E o Dexon, e o Black Moon aí também, Deixa eu mandar um shoutout, E vocês querem mandar algum shoutout? Nosso tempo também é curto. Epá, um shoutout a todo o people que anda a ouvir, os manos, os que seguem, os que dão recognize. Yeah! Epá, um shoutout aí para todos os people que têm nos seguido nas nossas páginas. Yeah, promovam as vossas páginas. Yeah, o Cuscuti Family. No Facebook, no Instagram, KUSHKUCI, FAMILY, também pode ser um I, um freestyle para vocês, já também do RAP, da KK Family. Mas vocês estão com tudo, mano, vocês estão com tudo. Muito obrigado. Vamos terminar agora com o vosso som, que é o Dois Caminhos. Dois caminhos. Para download na nossa página, no Facebook, no Instagram. Ok, nós também depois vamos deixar aí por escrito as páginas deles. Para vocês também. Good.